Existe o querer egoísta. There's a selfish willing. Eu também devo ter. I also must have. Eu também quero casar. I also want to get married. Dinheiro. I also want eu money. Também quero mostrar I also que want sou to capaz. Show that I'm able. Existe o querer humilde. There is a humble willing. Onde você tem, where you have, você quer, where you want, você olhou em volta for you de look si, all around, e viste, and you saw, e disseste assim para and si, you said to yourself, Senhor, se puderes Lord, me levantar, if you could raise vou me, levantar a todos que estão em I volta will raise de mim. Also all that are around me. Que quer dizer querer genuinamente? What means to will genuinely? Do modo que Deus is to want quer. The way that God wants. É querer pelas razões want by the reasons que Deus that God quer. Want. Queira prosperar, want to prosper, pelas razões by que the Deus reasons that God quer. Want. Hello. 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 Porque se o teu querer não for estar alinhado com as razões with the reason de Deus, God's purposes, not nothing will come.